Esses são os ingredientes que você vai usar para fazer essa receita. São duas partes. Eu vou mostrar para vocês primeiro a primeira parte, né? Lógico. E a primeira parte eu vou usar o sabor de morango. É uma gelatina de sabor de morango. Você pode usar o sabor da sua preferência e também a marca da sua preferência. Eu vou usar o de morango, como eu falei para vocês. Dois cremes de leite. Eu comprei de marca diferente, tá? Então a coloração e a textura é diferente uma da outra, mas você pode escolher a marca da sua preferência também. E uma xícara de água fervente. Aqui no meu liquidificador eu vou colocar os dois cremes de leite. Olha só como a textura é diferente uma da outra. E a coloração também. Os dois saquinhos de gelatina de morango. Como eu falei pra vocês, vocês podem usar da preferência de vocês em questão de sabor e também marca. Esse saquinho aqui tem 30 gramas cada um. E uma xícara de água fervente. Agora é só bater tudo por alguns minutinhos, um ou dois minutinhos somente para misturar. A forma que eu vou usar é essa daqui, com um buraco no meio. Eu untei com um pouquinho de óleo, tá? Bem pouquinho mesmo, somente pra ficar mais fácil pra desenformar depois. Eu bati por alguns minutinhos e essa daqui é a textura. Vou colocar na geladeira e vou deixar gelando por 2 a 3 horas até pegar consistência nessa gelatina. E depois vamos para o segundo passo. O segundo passo você vai fazer a mesma coisa que você fez nessa primeira parte, só que fazer com um sabor diferente de gelatina. Já coloquei aqui o creme de leite para fazer a segunda parte. O segundo sabor que eu vou usar é esse daqui de maracujá. Você pode fazer de abacaxi, maracujá ou o que você quiser mesmo, tá? 2 pacotinhos de gelatina de maracujá. 1 xícara de água fervente. Agora é só bater por alguns minutinhos até misturar. Tirei da geladeira pra mostrar aqui pra vocês como ficou, tá? E não fica com esses furinhos aqui bem bonitinho. Agora eu vou colocar aqui por cima a segunda parte, que é o de maracujá. Vou colocar na geladeira novamente, vou deixar por mais umas 3 horinhas e depois eu desenformo e venho mostrar pra vocês o resultado.